pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no meu canal, Os Ajudamentos Crochê. E hoje nós vamos continuar fazendo aqui esse lindo cachorrinho, tá? E essa é a terceira parte do vídeo, tá bom? Então deixa seu joinha aí, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo com as amigas, tá? E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, toda semana tem vídeos novos, tá bom? E eu também quero convidar você para estar se inscrevendo no meu outro canal, tá? Lá eu ensino a fazer bolsas de crochê e outras coisas também, tá bom? E eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá? Então agora vamos lá pro passo a passo. E agora a gente vai fazer o rabinho aqui do nosso cachorrinho. Então vamos iniciar aqui fazendo o anel mágico, tá? E agora, nós vamos fazer 6 pontos baixos aqui dentro do anel mágico. Então, eu faço aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Agora, eu vou puxar, puxo bem, pra ficar assim, bem presinho, tá? Bem fechadinho, olha. Então, fizemos aqui a primeira carreirinha. Agora, eu vou iniciar a segunda carreirinha. Então, vou aqui nesse primeiro ponto baixo. E vou fazer aqui um ponto baixo. Agora, eu vou colocar o marcador. E a gente vai fazer a carreirinha de número 2. Vai ser ponto baixo sobre o ponto baixo, tá? Então, vou no próximo, faço outro pontinho, eu já tenho 2, né? No próximo, mais outro. 3, eu vou virando, tá? Vou fazendo e vou virando pra ir facilitando, tá bom? Próximo, 4, 5, aqui no último, 6 pontos baixos. Então, vou virando, olha. Tirar o marcador, vou aqui nesse primeiro ponto, faço aqui um ponto baixo, coloco novamente o marcador. Eu vou fazer a carreirinha de número 3, novamente de ponto baixo sobre o ponto baixo, tá? E eu vou fazer da 3 até a carreirinha de número 5, tá? Vai ser só ponto baixo sobre o ponto baixo. Vou fazer aqui as minhas carreirinhas e eu já volto com você. Pronto, terminei a carreirinha de número 5. E eu permaneço, né, com os 6 pontos baixos. Agora, a gente vai dar início à carreirinha de número 6. Vou tirar o marcador. Vou aqui nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um ponto baixo. Coloco o marcador. Nessa carreirinha de número 6, eu vou iniciar fazendo um aumento. Então, vou fazer outro ponto aqui no mesmo. Então, já fiz aqui o meu aumento. Agora, eu vou no próximo, faço 1, 2, 3, 4 e 5 pontos baixos. E agora, a gente finalizou a carreirinha de número 6. Então, nessa carreirinha aqui, agora eu fiquei com 7 pontos baixos, tá? E agora, a gente vai iniciar a carreirinha de número 7. Vou tirar o marcador, vou aqui nesse primeiro ponto, faço aqui um ponto baixo, coloco o marcador. E eu vou fazer agora ponto baixo sobre ponto baixo, tá? Eu vou fazer dessa carreirinha de número 7 até a carreirinha de número 11, tá? Vai ser só ponto baixo sobre ponto baixo. Vou fazer aqui as minhas carreirinhas e eu já volto com você. Pronto, terminei a carreirinha de número 11, permaneço com 7 pontos baixos. E agora, a gente vai dar início à carreirinha de número 12. Vou aqui nesse primeiro ponto, faço aqui um ponto baixo, coloco o marcador. Vou no próximo pontinho, faço mais outro. 2, 3, e aqui eu vou fazer um aumento.
Agora eu faço um ponto baixo, no próximo, dois, três pontos baixos. Agora a gente finalizou a carreirinha de número 12. E agora a gente ficou com um total de 8 pontos baixos. Agora a gente vai dar início à carreirinha de número 13. Vou aqui nesse primeiro ponto, faço um ponto baixo, coloco novamente o marcador. Agora eu vou aqui no próximo ponto, faço mais outro, que eu já tenho 2. 3. 4. Aqui no próximo eu vou fazer um aumento, que eu faço um ponto, dois, três pontos baixos. Agora a gente finalizou a carreirinha de número 3 e agora a gente ficou aqui com 9 pontos baixos. Agora a gente vai dar início à carreirinha de número 14. Vou aqui nesse primeiro ponto, faço um ponto baixo, coloco o marcador. E a carreirinha de número 14 vai ser ponto baixo sobre o ponto baixo, tá? Vou fazer 14, 15 e 16, tá bom? Três carreirinhas. Ponto baixo sobre o ponto baixo. Eu vou fazer aqui as minhas e eu já volto com você. Pronto, terminei a carreirinha de número 16. Agora a gente vai dar início à carreirinha de número 17. Faço aqui um ponto baixo, coloco o marcador. Eu vou fazer a 17 a 18. Vou acrescentar mais duas, tá? De ponto baixo sobre o ponto baixo, tá bom? Vou fazer aqui as minhas duas e eu já volto com você. Pronto, terminei a carreirinha de número 18. Permaneço com os 9 pontos baixos. E agora aqui já tá bom o rabinho, tá? Então, agora a gente vai fechar aqui, ó. Eu não vou colocar enchimento, tá? Se você quiser colocar um pouquinho de enchimento, pode, tá? E agora a gente vai fechar aqui o rabinho. Então, vou aqui, ó. Juntei aqui, passei minha agulha pro outro lado, vou pegar o fio trago, faço aqui um ponto baixo. E assim eu vou fazendo, eu vou fechando aqui o rabinho. Então, aqui eu fechei com 1, 2, 3, 4 pontos baixos. Faço agora uma correntinha. Agora eu vou cortar o fio, deixando aqui um pedacinho para costura, tá? Puxo bem aqui, pronto. Então, aqui o rabinho já está pronto e a gente vai reservar o rabinho. Pronto, gente, voltei aqui, olha, com as orelhinhas, olha, já costurei uma para adiantar e vou costurar agora outra com você, né? Então, a gente vai fazer assim, olha, eu já posicionei aqui, eu pulei, olha, após aqui o anel mágico, uma, duas, três carreirinhas, tá? Então, eu coloquei o alfinete entre a 3 e a 4, tá bom? Aí, eu pulei aqui, olha, uma, duas, três, quatro carreirinhas, deixa eu afastar aqui, peraí, gente, que é 4 carreirinhas, olha. Uma, duas, três, quatro, tá? Aí, coloquei aqui o outro alfinete, tá bom? Então, essa aqui eu fiz do mesmo jeito, eu costurei aqui em 4 carreirinhas, tá? E você vai colocar aí os alfinetes, olha, vai posicionar no outro lado do mesmo jeito, tá? Olha, uma, duas, três carreirinhas, aí eu iniciei a costura e aqui eu peguei em 4 carreirinhas, tá bom? Uma, duas, três, quatro, tá? E aqui, olha, você tem que observar esse detalhe. A mesma distância que eu deixar desse olhinho para essa orelhinha, tem que ter aqui também, tá bom? Então, aqui eu me baseei, olha, 3 dedos de um lado e 3 aqui do outro. Esse aqui tá um pouquinho pra cá. Então, vou afastar aqui um pontinho, deixa eu ver agora. Pronto, aqui tá ótimo, tá? Então, você tem que observar isso aí, a distância de um lado e do outro, tá bom? Então, depois que posicionar tudo direitinho as orelhinhas, você vai iniciar a costura, tá bom? Então, agora eu vou colocar aqui o fio na agulha, pra gente iniciar aqui a nossa costurinha, pronto? Então, vamos lá, eu vou tirar aqui o alfinete,
Vou colocar minha agulha aqui, ó, onde estava o alfinete. E vou sair aqui, olha, onde está o outro alfinete, tá bom? Sendo aqui no mesmo pontinho. Então, vou passar aqui minha agulha. Aqui eu já venho nesse último pontinho aqui, ó, da orelhinha. Vou passar aqui. Dou aquela puxadinha pra costura ficar firme. E agora eu vou iniciar, vou virar aqui, ó. Então, vou aqui, ó, no mesmo pontinho, olha, onde está saindo o fio. Aqui eu vou ter que vir aqui um pontinho na carreirinha de trás, tá? É pra mim pegar aqui na orelhinha, pra ela afastar aqui pra trás. Vou puxar bem aqui, pra ficar bem... Peraí, gente. Puxo bem o fio aqui, pra ficar bem juntinho aqui, a costura bem firme, tá? Então, agora eu vou aqui na orelhinha, no pontinho do lado. Vou observar aqui, olha, se saiu no pontinho certo, tá saindo, né? Então, vou passar minha agulha aqui pra frente, sempre dando aquela puxadinha pra costura ficar firme, tá? E o pontinho bem apertadinho, né? Então, agora eu vou aqui, ó, na cabeça, deixa eu virar ele aqui. Na cabecinha, no pontinho aqui do lado, que eu tinha pegado, tá? Olha, saindo aqui no próximo, olha. O enchimento quer vir, mas eu tento não pegar o enchimento, tá? Então, passo aqui, se eu desenganchar aqui, enganchou. Então, passo aqui, vou agora na orelhinha, passando para trás, olha. Aqui eu vou observar se tá saindo no lugarzinho certo, né? Passo minha agulha. E agora eu vou aqui nesse pontinho. Agora eu vou voltar para a carreirinha lá da frente. Passo aqui. Vou aqui, ó, no pontinho do lado que eu tinha pegado. Então, coloco minha agulha aqui. Aqui eu vou olhar. Pronto, tá saindo no lugarzinho certo. Venho aqui. Vou aqui na cabecinha, saindo aqui no pontinho do lado. Aqui na orelhinha, eu não estou pegando em todos os pontinhos, não, porque tem muito pontinho aqui na orelhinha, tá? Aí eu pulo um pontinho, pego no próximo aqui da orelhinha. Já na cabeça, eu estou seguindo aqui, né? Tá bom? Então, agora eu volto aqui, ó. Vou aqui colocar na cabecinha, saindo aqui onde eu tinha iniciado, nesse pontinho aqui, ó. Puxo aqui. Aqui eu vou no mesmo pontinho. Aqui eu vou na orelhinha, pegando esse pontinho que tá bem do lado. Então, já saí aqui na parte de trás. E agora, eu vou colocar a minha agulha aqui nesse pontinho onde eu iniciei, saindo aqui do lado, tá? E aqui eu vou dar nozinho. Então, eu vou pegar aqui, ó, no pontinho do lado. Vou agora, eu passo minha agulha aqui por dentro, pra me dar um nozinho, tá? E agora, eu vou colocar aqui o fio bem do lado do nozinho. Vou sair aqui mais na frente. Dou uma puxadinha, o nozinho sumiu, tá? Olha, não dá pra ver. E aqui está a minha orelhinha costurada, olha. Agora, eu vou esconder aqui meu fio, gente. Passar aqui mais uma vez, olha. Agora, eu vou cortar aqui. Então, aqui está pronto, olha, a costurinha da orelhinha do nosso cachorrinho, tá? Então, agora a gente vai costurar o focinho, olha, eu coloquei aqui o focinho, mas você preferir, você pode bordar, tá bom? Eu coloquei aqui, gente, olha, pulei uma, duas carreirinhas, coloquei entre a 3 e a 4, tá bom? O meu fio aqui, ó, ficou embaixo e aqui em cima,
coloquei o focinho. E agora eu vou colocar a travinha, tá? Olha. Aqui a travinha, agora eu vou apertar até encaixar. Pronto. E agora eu vou colocar o fio na agulha. Pra gente iniciar aqui a costura, tá bom? Vou colocar aqui o fio, já volto com você. Pronto, já coloquei aqui o fio na agulha. E eu também já posicionei aqui, olha, eu já coloquei os alfinetes pra gente começar a costura, né? Então, eu coloquei, gente, olha, o alfinete aqui em cima. Você vai pular aqui, ó, tá aqui o olhinho, você pulou uma carreirinha, tá? Eu coloquei aqui o alfinete bem no meio, tá? E aqui, olha, eu alinhei aqui com o olhinho, tá? Ele vai ficar alinhado aqui, ó, com, bem no meio do olhinho, tá bom? E aqui do outro lado também, vai ficar alinhado aqui, ó. Bem no meio aqui do olhinho, ó. Tá, gente? Do lado e do outro, tá? E vocês observam direitinho, pra não ficar o focinho afastado, né? Nem pro lado e nem pro outro, tá bom? E aqui no meio, no caso embaixo, né? Eu coloquei... Deixa eu ver aqui quantas carreirinhas, gente. Vamos contar aqui, ó. Vou afastar aqui os alfinetes pra gente ver aqui as carreirinhas. Então, aqui está o alfinete, né? Então, vamos contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreirinhas. Aí, eu coloquei o meu alfinete nessa carreirinha aqui, tá? Então, pulei seis carreirinhas, tá bom, gente? Coloquei aqui bem no meio aqui embaixo, tá bom? Então, agora vamos iniciar. Então, o meu fio eu deixei aqui pra baixo, tá? E a gente vai começar por aqui. No momento, eu ainda não coloquei enchimento, não tem nada aqui dentro, tá bom? Eu gosto de começar a costurar assim, sem enchimento. E depois, antes da gente finalizar, a gente coloca o enchimento, tá bom? Se você quiser colocar antes, pode também. Só que eu confesso que... O enchimento me atrapalha na hora que eu estou costurando, porque ele fica saindo, né, e aí fica mostrando o enchimento. Então, eu acho melhor costurar assim, tá bom? A gente vai fazer a costura, dando a volta aqui onde está o alfinete, né? Então, a gente vai costurar dando a volta aqui, tá bom? Então, deixa ele aí, ó, bem centralizadozinho. Não deixa ele muito quadrado assim, não, tá? Tenta deixar ele assim arredondado, tá bom? Aí você olha direitinho, depois que você tiver certeza que colocou ele no lugarzinho certo, que a gente inicia a costura, tá bom? Então, vamos lá. Então, eu vou pegar sempre no pontinho aqui que está embaixo do narizinho, tá bom? Do focinho, né? Então, vou aqui, olha. Então, o meu alfinete está nessa carreirinha aqui. Tá? Eu vou pegar aqui, ó, na mesma carreirinha, no pontinho aqui do lado, mas eu vou subir, tá? Vou passar aqui, ó. E eu sempre gosto de costurar observando, olhando, né? Olhando se realmente, né, se não vai ficar torto, tá bom? Aí eu venho aqui no pontinho do lado e aqui eu vou pegar só a primeira alcinha, tá? Deixa eu aproximar mais um pouquinho aqui a câmera, gente. Pronto, gente. Agora tá melhor, né? Ficou mais perto. Então, vou passar aqui nesse primeiro pontinho aqui do focinho, tá? Aquela puxadinha, né, gente? Sempre dando a puxadinha que é pra costura ficar firme, tá? Aqui eu vou afastar mais um pouquinho o alfinete. Então, agora eu vou vir aqui no mesmo pontinho, olha, aqui na cabeça. No pontinho que eu acabei de passar o meu fio aqui. Então, vou subir aqui, ó, carreirinha de cima. Então, vou passar aqui. Puxo. E vou observando, vou olhando se eu tô costurando direitinho mesmo, né? Então, venho aqui no focinho, pego a primeira alcinha do ponto, passo aqui o fio, volto aqui aonde
Saiu aqui, ó, na cabecinha, onde passei o fio. Coloco minha agulha no mesmo lugarzinho, saindo aqui no pontinho do lado acima, tá? Então, vou subir aqui, puxo, né? Dou a puxadinha, volto aqui pra olhar. Então, tá certo aqui. Venho aqui, ó, no pontinho do lado. Agora, eu vou tirar o alfinete. Passo aqui, vou no mesmo pontinho aqui, continuo. Ó, vou no próximo aqui, ó, no pontinho de cima, tá? Carreirinha de cima, no caso, né? Então, pego aqui, ó, uma alcinha do ponto. Dou aquela puxadinha. E sempre, vou sempre olhando se realmente, ó, tá aqui no lugarzinho certo. Então, coloco aqui. Aqui eu já vou a carreirinha de cima, pegando o pontinho do lado já, tá? Passo aqui, olha. Subo no pontinho aqui de cima. Volto aqui no mesmo. Aqui, gente, eu vou pegar, olha. Vou olhar primeiro, gente. Vou observar aqui que eu estou em dúvida onde eu vou pegar. Então, vou dar uma olhadinha aqui, ó. Então, vou pegar, colocar aqui, ó. E eu já vou subir aqui, ó. Agora eu estou, peguei aqui na carreirinha onde está o meu alfinete, olha, gente. Tá? Então, eu subi uma carreirinha pegando um pontinho pro lado. Eu vou girando ele, né? Vou costurando, vou girando ele. Passo aqui no pontinho. Coloco aqui no mesmo. Vou aqui, ó, no próximo. Agora eu vou costurar aqui em linha reta, tá? Dou aquela puxadinha. Aqui no pontinho do lado. Coloco aqui onde saiu. Vou no pontinho do lado, tá? Vou tirar aqui o alfinete e aqui eu vou observando, olha. Aqui no pontinho acima, passo aqui o fio, passo aqui na cabecinha de novo. Então, pego aqui o pontinho do lado, coloco aqui na cabecinha. Sempre eu vou colocar aqui onde o fio está saindo, né? Então, aqui eu vou novamente, vou dar uma olhadinha aqui. Então, eu vou continuar aqui na mesma carreirinha. Vou pegar aqui em cima. Agora eu vou aqui ainda na mesma carreirinha. Então, coloco minha agulha aqui, saindo um pontinho do lado. Vou subir aqui, ó, no focinho. Aquela puxadinha. Agora eu vou dar uma olhadinha. Então, agora eu já vou descer na carreirinha de baixo. Então, coloco minha agulha aqui, onde está saindo o fio. E vou na carreirinha de baixo, pulando um pontinho pra cá, olha, perto aqui do olhinho, tá? Vou aqui no pontinho que está em cima, no focinho, né? Coloco aqui minha agulha na cabecinha, no pontinho onde eu acabei de passar o fio. Vou descer, sair no pontinho que está bem na carreirinha de baixo, no pontinho bem abaixo também, né? Que eu vou tirar. Vou passar aqui, olha, no focinho, pego só a primeira alcinha. E agora, gente, eu já vou colocar aqui o enchimento, tá? Eu vou colocar aqui meu enchimento e já volto com vocês pra gente continuar a costura. Pronto, já coloquei aqui o enchimento, tá? Olha. E agora vamos continuar aqui a nossa costura, né? Então, vou colocar aqui, ó, minha agulha aqui na cabecinha onde está saindo o fio.
E vou sair com a minha agulha aqui no pontinho que está na carreirinha de baixo, bem abaixo. Dou aquela puxadinha, volto a observar aqui de novo, dou uma olhadinha como é que está ficando. Vamos continuar. Então, pego aqui, olha, na alcinha de cima. Volto aqui no mesmo ponto onde eu passei minha agulha, tá? Saindo no pontinho aqui de baixo. Passar aqui, uma puxadinha. Subo aqui, ó, no pontinho do lado. Coloco aqui, não, deixa eu olhar agora aqui. Pronto. Então, agora eu vou começar, ó, coloco minha agulha aqui, vou sair no pontinho, na carreirinha de baixo, mas pego o pontinho pro lado, tá bom? Puxo, subo aqui, ó, no pontinho que está do lado, focinho, né? E agora, eu vou tirar aqui esse alfinete. Agora eu volto aqui, ó, na cabecinha. Então, eu vou colocar minha agulha aqui, vou descer, pegar na carreirinha de baixo, né? Só que pegando um pontinho pro lado, tá? Passo aqui, ó, dou aquela puxadinha, volto aqui, ó, pego o pontinho do lado, aqui, ó, no focinho, tá? Novamente, aquela puxadinha. E agora, eu vou colocar minha agulha aqui, saindo no pontinho do lado. Vou pegar aqui o pontinho de cima. Agora, eu vou pegar aqui, ó, vou colocar minha agulha aqui, nesse mesmo ponto. Saindo aqui no pontinho do lado, gente, olha. E agora, eu já peguei em todos os pontinhos, né? Deixa eu dar uma puxadinha pra costura ficar bem firme mesmo. Pronto, agora, olha como está aqui o focinho dele, olha. Tá? Então, quando a gente puxa bem, gente, olha, tá aquela puxadinha bem, fica bem bonitinha a costura. Então, fica assim bem costuradinho, tá? Então, agora a gente vai fazer aqui, olha, esconder o fio, né? Então, vou aqui, ó, pegar uma alcinha do ponto, dessa mesma que eu já peguei. Então, vou pegar aqui uma alcinha do ponto, vou passar aqui minha agulha. Então, antes de eu puxar o fio todo, passo aqui dentro novamente, puxo pra dar o nozinho. Agora, eu vou colocar aqui no pontinho bem do lado aqui do meu nozinho, olha, que é onde eu dei o nozinho. Vou no ponto bem abaixo aqui e vou sair com minha agulha aqui dentro do focinho, tá? Então, saí com minha agulha aqui. Puxo. O nozinho, gente, sumiu, olha. Não dá pra ver o nozinho, tá? E agora eu vou continuar escondendo aqui dentro do focinho, olha. Aqui eu não vou puxar muito pro ponto não ficar repuxado, tá bom? Isso aqui mais uma vez. E agora eu já posso cortar o fio. Aí você ajeita agora o focinho, dá aquela apertadinha aqui pra baixar. Então, aqui está prontinho, olha, o focinho do nosso cachorrinho, tá? A gente vai costurar aqui as patinhas da frente, tá? Olha, nós vamos fazer a costura aqui. Nós vamos costurar aqui, gente, olha, vai ser nessa carreirinha aqui, ó. Então, aqui abaixo do focinho, onde a gente costurou, né? Então, aqui só ficou uma, duas, três, quatro, cinco,
seis, sete carreirinhas. Eu vou colocar aqui, ó, o alfinete, tá? A gente vai pular sete carreirinhas aqui, coloca o alfinete. Então, a patinha da frente, a gente fechou com cinco pontos baixos. Então, eu vou pegar aqui em cinco pontos baixos no corpinho, tá? Eu vou colocar aqui, olha, o fio na minha agulha e já volto. Pronto, já coloquei aqui o fio na agulha. Então, a gente vai fazer assim, ó, vamos deixar aqui uma pertinho da outra, tá? E você vai posicionar direitinho, você vai observar se elas estão de frente, assim, bem alinhadas. Tenta alinhar com o olhinho, tá? Tenta deixar aqui, ó, alinhada aqui com o olhinho, tá bom? E as duas vão ficar assim, ó. E nessa carreirinha que eu falei, tá? Então, eu vou tirar aqui, olha, esse, tá? Porque o fio está aqui, ó, saindo desse lado, eu tenho que iniciar por aqui, né? E como eu falei, eu vou pegar em cinco pontinhos, tá? Então, eu vou começar pegando aqui, ó, nesse ponto. Vou passar, ó, minha agulha aqui, saindo no pontinho do lado. Agora, eu vou vir na perninha. Dou aquela puxadinha, vou no pontinho do lado, coloco aqui minha agulha no mesmo pontinho aqui onde tá saindo o fio aqui no corpinho e vou sair com a minha agulha aqui no pontinho do lado. Dou aquela puxadinha, gente, pra ficar firme, tá? Agora eu vou no, na patinha na frente, pego aqui, ó, aqui nesse pontinho do lado que eu já tinha pegado, né? Passo aqui novamente. Agora eu vou com a minha agulha aqui, ó, no pontinho do lado. Volto aqui no corpinho. Coloco minha agulha onde está saindo o fio. Minha agulha vai entrar aqui, saindo pontinho do lado. Passo aqui. Dou aquela puxadinha. Volto aqui, ó, pontinho da perna. Passo aqui o fio. Agora eu vou virar ele de frente. Agora eu vou nesse pontinho aqui, gente. Deixa eu virar aqui pra vocês verem melhor. Vou pegar nesse último ponto. Esse aqui é aquele pontinho que fica aqui de lado, tá? Então vou pegar aqui nele. Tô pegando só numa alcinha aqui do ponto, tá? Vou passar aqui. Agora eu vou aqui, ó, nesse pontinho aqui, olha, onde saiu o meu fio, né? Saindo aqui no pontinho do lado, tá? Vou passar aqui, dou aquela puxadinha, olha como tá ficando aqui. E agora, eu preciso esconder meu fio. Então, vou levantar aqui. Vou aqui, ó, pego uma alcinha aqui do ponto, qualquer pontinho que tiver bem do lado. Vou pegar uma alcinha do ponto, tá? Vou passar aqui minha agulha. Antes de eu puxar o fio todo, eu passo a agulha por dentro novamente. Que eu vou puxar, puxo bem pra dar um nozinho, né? E agora, eu vou colocar minha agulha aqui, ó. No, bem do lado onde eu fiz aqui o nozinho, tá? E vou sair aqui mais na frente. Dou uma puxadinha, o nozinho some, tá? E agora é só esconder aqui o fio, olha. Isso aqui mais embaixo. Pronto, agora eu vou cortar aqui. Aqui já temos uma patinha no ponto, né? Presinha. Agora, eu vou fazer do mesmo jeito que com essa outra, gente. Eu vou costurar aqui ela, tá? Bem aqui, gente, olha. Eu vou costurar pegando aqui, ó, nesse mesmo pontinho aqui que eu iniciei. No caso, como o fio tá saindo desse lado, então, eu vou pegar aqui, eu vou pegar aqui um, dois, três, quatro, cinco pontinhos aqui, né? E o último que eu vou pegar vai ter esse daqui.
Vai ser esse pontinho, tá? Ou então, você pode deixar um pontinho no meio também. Tá? Você tem que observar direitinho aí. Tá bom? Então, vou colocar aqui o fio na agulha. Vou costurar essa daqui do mesmo jeito que a gente fez essa, tá bom? E eu já volto com você pra gente continuar aqui com o nosso cachorrinho. Pronto, já costurei aqui a partinha da frente, a outra, né? Então, estou aqui com as duas costuradas, tá? E agora, a gente vai fazer aqui a costura da patinha de trás, né? Então, eu já costurei aqui uma pra adiantar, tá bom? E agora eu vou mostrar pra você como foi que eu coloquei aqui os alfinetes, como foi, aonde foi que eu fiz a costurinha, né? Primeiro, gente, a gente sempre tem que alinhar a perninha, né? No caso aqui a costura, alinhei com a orelhinha, tá? Então, você vai olhar aí direitinho e vai deixar alinhado com a orelha, tá? E aqui do outro lado, do mesmo jeito, olha. Coloquei alinhado com as orelhinhas, tá bom? Então, aqui a gente vai contar, olha, tá aqui o anel mágico invertido que a gente fez. Então, aqui eu vou pular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 com anel mágico, 7 carreirinhas, tá? Aqui do outro lado, mesmo jeito, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 com anel mágico. E aqui eu peguei, olha, eu pulei aqui, olha, tá aqui o alfinete, né? Então, pulei 1, 2, 3, 4, 5 carreirinhas, coloquei o outro alfinete, tá bom? E aqui, gente, olha, eu fiz assim, ó, deixa eu mostrar aqui, ó. Esse alfinete aqui, ele está na mesma carreirinha que onde eu iniciei aqui a costura, tá? Então, olha, a mesma carreirinha aqui, ó, tá? Você vai contar aí 7 pontinhos aqui de um lado pro outro, tá bom? Vê se ficou 5 pontos baixos aqui entre um alfinete e o outro. E eles têm que dar aqui na mesma carreirinha aqui, ó. Tá? Aqui é a mesma carreirinha, tá bom? E a questão aqui dos alfinetes, você vai alinhar aí com você vai achar a carreirinha, né? E vai alinhar aí com a orelhinha. Então, você pode botar um pontinho mais pra cá ou mais pra lá, sem sair da carreirinha, tá bom? Então, agora a gente vai iniciar aqui a costura. Então, você vai, coloca aí direitinho, posiciona ele aí, os alfinetes, de um lado e do outro, tá bom? Aí, quando você vê que tá no lugarzinho certo, aí você inicia a costura, tá? Então, agora eu vou fazer assim, eu vou tirar aqui esse alfinete aqui, porque eu vou colocar a minha agulha aqui, ó. Eu vou colocar a agulha aqui, vou saindo aqui no pontinho que está embaixo, descendo uma carreirinha. Então, aqui a gente vai fazer a costurinha reta aqui, tá? Então, vou passar aqui. Aqui, olha, eu vou agora nesse primeiro ponto, olha. Vou virar ele aqui de costa pra mim, que facilita aqui, tá? Então, aqui, deixa eu colocar. Então, vou colocar aqui, olha, o alfinete. Aqui vai ser o último pontinho que eu vou pegar, a última carreirinha, né? Então, passo aqui na perninha, dou aquela puxadinha. Vou no pontinho do lado, passo minha agulha. Aqui eu volto no pontinho onde está saindo o fio. E minha agulha vai sair no pontinho, carreirinha de baixo, né? Dou aquela puxadinha pra costura ir ficando firme, né? Agora eu vou aqui, ó, no outro pontinho do lado, tá? Passo minha agulha, dou aquela puxadinha, vou no pontinho do lado. Deixa eu passar aqui direitinho. Agora, eu vou aqui novamente no corpinho, coloco minha agulha onde está saindo o fio e vou sair com minha agulha aqui no pontinho, na carreirinha de baixo. Agora, puxo,
Agora eu subo aqui, ó, na perninha. Vou no pontinho do lado, passo. Agora eu vou aqui novamente no corpinho. Coloco minha agulha onde está saindo o fio. Vou aqui no pontinho mais embaixo. Venho aqui no último pontinho, passo minha agulha. Aqui eu vou pegar esse pontinho que ficou aqui de lado. Pegar aqui só a alcinha, tá? Do ponto. Coloco aqui meu fio, gente, olha. Aonde está saindo aqui o outro, aqui no corpinho. E vou sair com minha agulha aqui, aonde estava o alfinete. Passo aqui, puxo tudo pra ficar firme aqui a costura, né? E agora a gente vai esconder aqui o fio, que já tá prontinho, ó. Costurada a perninha do nosso cachorrinho. Então, aqui eu vou pegar uma alcinha do ponto que está do lado de onde está saindo o meu fio. Passo aqui, por dentro, puxo bem, coloco a minha agulha aqui no pontinho bem do lado. E agora eu vou sair aqui mais para trás para me esconder aqui o fio, tá bom? Passo aqui novamente. E agora eu vou cortar aqui o fio e aqui já está prontinho aqui, olha, a perninha, tá? Então, olha como está aqui o nosso cachorrinho. Deixa eu afastar aqui as coisas também. Então, aqui está o nosso cachorrinho. Ele fica sentado sozinho, tá? Porque já tá tudo costurado, né? Então, já tá, olha, todo lindinho. Só tá faltando agora o rabinho, né, gente? Então, agora eu vou colocar o fio na agulha, tá? Aqui, ó, o rabinho. Eu já volto pra gente iniciar aqui a costura. Pronto, já coloquei aqui o fio na agulha. Agora a gente vai iniciar a costura aqui do rabinho, tá? Então, o rabinho a gente fechou com quatro pontos baixos. Então, a gente vai pegar aqui em quatro pontinhos, tá? E nós vamos. Você vai observar aí onde é o meio, tá? Então, vou passar aqui, ó, nesse pontinho aqui. Eu já olhei onde é o meio. Então, já vou iniciando aqui minha costura, tá? Ó, vou aqui nesse primeiro ponto aqui do rabinho. Dou uma puxadinha. Vou agora no pontinho do lado. Passo minha agulha. Coloco minha agulha aqui onde está saindo o fio. Vou no pontinho do lado. Puxo novamente. Vou aqui no pontinho que está bem em cima, que é o pontinho do lado, tá? Vou aqui no pontinho do lado. Passo minha agulha. Agora eu venho aqui onde está o corpinho, o ponto onde está saindo o fio, e minha agulha vai ser aqui no pontinho do lado. Dou aquela puxadinha, né, para a costura ficar firme. Agora eu vou pegar aqui, olha, esse pontinho aqui de lado que ficou do rabinho, tá? Pego ele, volto aqui no mesmo ponto. Vou sair aqui mais embaixo, aqui da, onde eu fiz a costura, né? Dou aquela puxadinha. E aqui já tá, ó, costurado o rabinho. Agora eu vou pegar aqui uma alcinha do ponto, gente, olha. Vou fazer o um nozinho aqui, vou dar o um nozinho, tá? Puxo bem. Agora eu coloco a agulha aqui do lado, no pontinho bem do lado onde tá o nozinho. Vou sair com ela aqui mais na frente aqui, ó. Dou uma puxadinha e o nozinho some, tá bom? Então agora eu vou cortar aqui o fio. Dou aquela ajeitadinha. Então, agora o nosso cachorrinho está prontinho, tá? Já está todo costuradinho. Olha como ele está lindinho, fofinho o nosso cachorrinho. E agora, para a gente finalizar aqui o nosso cachorrinho, a gente vai fazer aqui os detalhes aqui do olhinho dele, né? Então, vamos iniciar. Eu já coloquei aqui o fio branco na agulha, tá?
E eu vou colocar minha agulha aqui de ladinho. E vou sair nesse pontinho aqui do lado do olhinho. Bem do ladinho mesmo, tá? Olha. Que eu vou puxar um pouquinho de volta e o enchimento vai entrando, ó, dentro aqui da cabecinha, tá? Então, saiu aqui de ladinho com o olho, a carreirinha que a gente colocou o olhinho, tá? E eu vou descer aqui na carreirinha de baixo, só que eu venho nesse pontinho aqui, que é bem no meio, ó, bem abaixo do olhinho, tá? Então, vou colocar nesse pontinho aqui. E aqui eu já vou sair no pontinho aqui, ó, do lado, outro olhinho. No pontinho que fica bem abaixo aqui do olhinho também, tá? Então, vou sair aqui do outro lado e vou aqui, ó, ajeitar. Puxar aqui, ó, direitinho aqui, porque às vezes o fio quer se esconder debaixo do olhinho, né? E não pode, né? Então, aqui eu vou fazer do mesmo jeito. Vou colocar, ó, nessa carreirinha aqui. Vou colocar aqui bem de ladinho do olhinho, ó. Então, ponto aqui, bem de ladinho, tá? Vou colocar aqui, vou sair aqui em cima. Então, vou passar minha agulha aqui, olha. Aqui eu vou ajeitar, também não vou puxar o fio todo assim. Tem que puxar devagarinho, né? Pra não se esconder aqui debaixo do olhinho aqui, tá? Agora, eu vou voltar minha agulha, vou colocar no mesmo pontinho aqui, tá? No mesmo pontinho. E agora, eu vou sair aqui onde eu iniciei. Onde tá o meu fio, tá? Então, tem que ser no mesmo ponto, sem pegar o fio branco, né? Então, aqui eu vou passar, olha. Sumiu aqui, tá? E agora, eu vou dar aqui dois nozinhos no meu fio. Pra ficar aqui bem seguro. E agora, eu vou empurrar aqui, ó, pra dentro. E ficou escondido. Então, olha aqui. Agora, eu vou colocar o fio preto aqui na minha agulha e já volto com você. Pronto, já coloquei aqui o fio preto na agulha. E agora, vamos fazer aqui. Então, agora, eu vou colocar a minha agulha aqui de ladinho. Vou sair aqui, olha, gente. Nesse pontinho aqui, olha. Aqui em cima do olho, mas não tá bem no meio, não. Tá um pouquinho de lado, tá? Então, vou passar aqui, ó. Não puxo o fio todo. E agora, eu venho com ele pra cá, gente, olha. Eu vou pular, ó. Eu estou aqui, olha. Nessa carreirinha aqui, né? Então, vou descer, vou na carreirinha de baixo. Vou pular aqui um pontinho, tá? Onde tá a minha agulha, vai ficar um pontinho aqui no meio, tá? Então, vou colocar aqui. E aqui eu já vou sair do outro lado, no outro olhinho. Não é aqui bem no meio, não. Deixa eu passar logo aqui pra você ver direitinho. Onde é que eu estou passando, gente? Olha. Então, olha, aqui eu pulei uma carreirinha pra baixo e deixei entre o olhinho e onde eu passei, tem um ponto aqui no meio, tá? Agora, a gente vai fazer aqui do outro lado do mesmo jeito, olha. Então, aqui, olha, eu saí, olha, não tá bem no meio aqui do olhinho, não. Tá aqui no pontinho assim do lado, tá? Olha aqui também. E aqui eu vou fazer do mesmo jeito, eu venho nessa carreirinha. E vou pular aqui, ó, deixo um pontinho aqui no meio, entre o olhinho e a minha agulha, tem um ponto no meio, igual eu fiz aqui do outro lado, tá? Então, vou colocar a minha agulha aqui, só que agora eu vou sair em cima pra me fazer aqui a sobrancelha. Então, deixa eu olhar aqui direitinho. Sobrancelha vai ser aqui, gente. Então, vou subir aqui. Vou aqui nessa carreirinha, deixa eu ver aqui, ó.
Pronto, gente, olha. Então, aqui a sobrancelha, eu pulei, ó, de onde eu passei aqui meu fio aqui, eu pulei uma, duas, três carreirinhas, tá? Saí com o fio. Agora, eu vou pular um, dois, três, quatro pontos baixos, subo uma carreirinha, tá? Vou passar a minha agulha aqui, ó. Vou sair com ela aqui. Mais na frente. Deixa eu olhar aqui, peraí. Então, aqui eu vou pular também um, dois, três, quatro, desço uma carreirinha. Então, vou conferir se está aqui na mesma carreirinha, gente. É importante a gente conferir, tá? Então, vou colocar aqui e aqui eu já vou sair no mesmo pontinho aqui, olha, onde eu iniciei, tá? Vou afastar aqui o fio. Minha agulha vai sair aqui no mesmo ponto do ladinho do fio preto, né? Então, passo aqui, olha. Vamos olhar aqui direitinho. Deixa eu olhar aqui direitinho, confirmar. Então, pronto, tá ótimo, gente, olha. Então, agora eu vou cortar aqui o fio. Vou dar aqui dois nozinhos. Agora, eu vou cortar o fio novamente. E aqui eu vou esconder dentro do rostinho. E agora, gente, olha como ficou aqui o nosso cachorrinho. Ficou muito lindinho, muito fofo, né? Então, agora a gente vai fazer aqui uma gravatinha pro cachorrinho. A gente vai iniciar fazendo aqui, ó, um nozinho no fio, tá? Eu vou utilizar essa cor azul aqui, mas se você não achar legal, você pode trocar por um azulzinho mais clarinho ou outra cor, se você preferir, tá? E agora a gente vai fazer aqui 33 correntinhas, tá? Então, faço aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 e 33 correntinhas, tá? Agora, a gente vai unir aqui, olha, uma ponta na outra. É, você tem que observar para as correntinhas não ficar torcida, tá? Vou aqui, ó, nessa primeira correntinha, vou fazer aqui um ponto baixíssimo aqui, tá? Agora, eu faço uma correntinha para subir, venho aqui na mesma correntinha aqui onde eu fiz o baixíssimo, vou fazer aqui um ponto baixo, tá? E aqui eu já posso colocar um marcador aqui, olha. Então, agora eu vou fazer um ponto baixo para cada correntinha, olha. Tá? Eu vou fazer isso. Vou dar a volta aqui, chegando aqui no finalzinho, na última correntinha, eu volto com você. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho. É a pontinha de fio, gente. Eu coloquei aqui na parte de trás, fui fazendo, fui escondendo, tá? Agora, eu vou cortar aqui, ó. E agora, eu vou aqui nesse primeiro ponto baixo e vou fazer aqui um ponto baixíssimo aqui, tá? Então, já finalizamos aqui a primeira carreirinha. Vou fazer novamente uma correntinha para subir. Venho aqui no mesmo ponto, faço um ponto baixo. Vou colocar novamente o marcador, né? E agora, eu vou iniciar aqui a carreirinha de número 2, que vai ser ponto baixo sobre o ponto baixo, tá? E agora, eu vou fazer aqui da carreirinha de número 2 até a carreirinha de número 5.
Vai ser só ponto baixo sobre ponto baixo, tá bom? Vou fazer aqui as minhas carreirinhas e eu já volto com você. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho da carreirinha de número 5. Trabalhei aqui até no último ponto baixo. Agora, eu vou aqui nesse primeiro ponto, vou fazer aqui um baixíssimo. Vou puxar aqui bem para ficar bem apertadinho aqui, tá? E agora, a gente vai cortar o fio, deixando um tamanho bom pra gente dar voltas aqui no meio, né? E pra gente poder prender também no cachorrinho. E agora, eu vou puxar aqui, olha. Puxo bem. Pronto, puxei aqui. E agora, a gente vai começar. A gente vai dar voltas aqui no meio. Então, onde a gente fez aqui a união, a gente vai deixar aqui no meio, tá? E vamos dar voltas. Eu vou puxando, bem apertando para ficar bem, tá? E eu vou dar voltas aqui bem no meio. Bem no meio, olha, gente. Tá? Vamos observar direitinho onde é o meio, dar várias voltas aí no meio. Então, já dei aqui várias voltas. Agora, vou colocar aqui, ó, esse fio aqui na agulha. Pronto, já coloquei o fio na agulha. E agora, nós vamos passar aqui, ó. Vou passar aqui bem no meio, para frente, tá? Puxo aqui, olha. Saiu, vou colocar novamente na minha agulha. Pronto. Agora, eu vou voltar aqui, olha. Volto com minha agulha para trás. Se ajeita aí, tá? E agora, eu vou dar um nozinho aqui na parte de trás, olha. Vou passar aqui por baixo de alguns fios, tá? E agora, eu vou sair escondendo aqui, vou sair por baixo dos fios que eu dei a volta, né? Vou passar meu aqui por baixo. E aqui tá pronto. Então, aqui eu vou cortar o fio, tá? Olha. E aqui, olha, que é a gravatinha. Então, agora, pra gente prender no cachorrinho, a gente vai precisar... Eu vou fazer aqui algumas correntinhas. Então, vou dar aqui um nozinho no meu fio. E aqui eu vou fazer algumas correntinhas, tá? Então, vou fazer aqui minhas correntinhas e já volto com você. Pronto, fiz aqui 60 correntinhas, tá? E agora, eu vou fazer, vou cortar aqui o fio. Então, se você achar que tá pequeno, você pode acrescentar, tá? Fazer maior, mais correntinhas, tá? Então, aqui, olha, eu vou puxar bem aqui
E vou cortar aqui, eu vou deixar a pontinha assim mesmo, tá? A outra do mesmo tamanho, ó. Então, agora, eu vou passar minha agulha aqui, ó, por baixo dos fios que a gente deu voltas, né? Então, passei aqui minha agulha. Agora, eu vou passar aqui as correntinhas. Passei aqui, vou deixar aqui bem no meio. Então, aqui ficou bem no meio. E agora tá pronto, olha, que eu já posso colocar no cachorrinho, gente, olha. Coloco aqui. E aqui eu vou dar um lacinho aqui atrás. Deixa eu virar aqui um pouquinho, gente, pra vocês verem melhor, olha. Vou dar um lacinho aqui, um nozinho pequenininho aqui atrás. Tá? Olha como ficou aqui atrás. E olha aqui na frente como tá fofo o nosso cachorrinho. Bom, gente, confesso que eu já estava esquecendo de fazer aquele detalhe aqui do narizinho do cachorrinho, tá? Então, eu vou colocar a agulha aqui, ó. Já coloquei o fio preto na agulha, tá? Então, eu vou passar aqui, colocar aqui de ladinho. Vou passar aqui, ó. Vou sair aqui em cima, bem na pontinha aqui do focinho dele. Pode ser aqui no meio do ponto, tá? Se você não conseguir colocar entre um ponto e outro, você pode passar bem no meio do ponto mesmo, tá? O importante, olha, é isso aqui ficar bem abaixo do focinho, tá bom? Então, vou passar aqui. Então, aqui eu estou saindo entre a 2, entre a 1, no caso, né? Que aqui é o anel mágico. Entre a primeira e a segunda, tá? Aí, eu vou pegar aqui, pular o anel mágico. Então, uma, duas... Vou entrar aqui entre a segunda e a terceira, tá, gente? E já vou sair aqui, olha. Onde está o fio, olha. Esse mesmo ponto. Vou sair aqui e eu vou observar aqui, vou olhar como é que ficou. Então, ficou bom aqui, ficou bem no meio, né? Então, agora eu já posso cortar aqui o fio. Vou dar aqui, olha, gente, um nozinho. Na verdade, são dois, né, gente? É pra ficar bem seguro. Então, agora eu corto. E aqui eu vou empurrar, escondendo aqui o fio dentro do narizinho, tá? Eu utilizei o fio preto, tá? O focinho não foi preto, não sei nem a cor desse focinho, gente, acabei esquecendo o nome dessa cor. Mas se você tiver um fio próximo, então você pode utilizar preto também, não tem problema, tá? Então você pode bordar o narizinho também, né? Tá bom? Então, agora sim, o nosso cachorrinho está realmente pronto e finalizado, né? Agora está muito fofo, gente. Muito fofo mesmo, né, gente? Então, gente, essa foi a nossa aulinha de hoje, né? Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Do nosso cachorrinho. Deixa um joinha aí pra mim, tá bom? Isso ajuda muito aqui no canal, tá? Comenta aqui embaixo também do vídeo, tá? Fala aí o que você tá achando do cachorrinho. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, que toda semana tem vídeos novos, tá bom? Então é isso e eu te espero no próximo vídeo.